Ora, boa noite, malta. Boa noite. Ora, então estamos aqui para mais um vídeo. É verdade. Ora, vamos reagir baby metal com... Sim. Karate. Karate. Mina. Karate. Ora, foi pedido pelo Jake Muller. Uhum. Um abraço. O grande Jake. Once again. Grande Jake. E sem mais demoras... Ah, mas espera, esqueci de uma coisa. Pois é. Esqueci de uma coisa. Então, vídeo do baby metal, temos que fazer uma pequena recomendação. Porque em breve, pessoal, fiquem atentos, porque em breve vamos fazer um react aí de um vídeo da banda deles, que é Call Me Bent, que é um tributo que eles fizeram ao guitarrista que eles tinham. Faleceu. Morreu. Pá, era só mesmo para avisar, vamos fazer esse tributo. Pá, se não me engano, para não falhar o nome, foi o Mikio Sama, sim, morreu. Pá, pronto, e nós também queremos prestar uma homenagem. Sim, reagir, porque realmente o react disso. Ele era um deus na guitarra, era um deus. E não se esqueçam, inscrevam-se no canal, inscrevam-se, esmurrem o sininho e deixem o like, né? Esqueçam. A meta, 500 subscritores, com vocês, vamos lá chegar. E vamos ao vídeo, e com o Zoom. Vai. Estamos de volta para ver então o vídeo do Baby Metal. Exatamente. Com Karate. E a versão original do vídeo, já, para vocês, porque acho que era a melhor opção, a original. Sim, acho que sim, acho sim. Porque é a nossa primeira vez a reagir a esse vídeo, então vamos reagir ao original e vamos a isso. Esta parte do... É pá, como sempre, é pá, os guitarristas e o... Claro, aquele riff. O nosso Miyoko Sama. Miyoko, riff. My respect for the guy, because was a god on the guitar, man. É verdade. Really. Pá, e pronto, já, o videoclipe por acaso está fixe, a cena deles estarem a apresentar, a cena de fazerem golpes, e caralho, começou-se uma luta entre elas e não sei o quê, mas está fixe. Exatamente, até o baterista, como sempre, não, também não falha, né? Aqui o nosso Hideki-sama, pronto, Sobrashi. Mas todos, até... Sim, para mim é a melhor parte da música que eu gosto mesmo, é daquele riff, este riff de guitarra. Está excelente. Epá, e também realmente as vestimentas que eles têm, o próprio guitarrista, lindo, Sobrashi, meu.
Muito bonito, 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 tá bom, bonito. Bom som, grande som, mas... E o nosso Hideki Sama, é pá, também o baterista, é pá, lindo. Hideki, é pá, a gente já sabe que nós gostamos bastante do Hideki, meu. O gajo é um grande baterista, meu. Excelente baterista. Mas e... também, já agora, Zé, desculpa, estar agora também a mencionar, é pá. É pá, eu não sabia, eu também não sabia, e o Zé também não sabia, o outro guitarrista, que é também da banda deles, da Kami Band, o Takayoshi, era aluno do próprio Miyoko. Se não estou enganado, pelo menos por aquilo que eu li, era o mentor dele. É verdade, dizem que sim. E, meu Deus... É pena ter perdido o mestre, deve ter sido duro. Mas pronto... Mas realmente deixou cá o seu amor e seu carinho, o seu legado na guitarra. Mas pode. Mosca, só o pormenor, mesmo. O vídeo está excelente. O vídeo está excelente. Ninja, pá, uma ninja. Ninja, está excelente. Por acaso estou a gostar assim. Isto, pá, não sabemos a letra, mas deve ser qualquer coisa com a amizade, né? Elas ali todas assim, raras e tal. Deve ser uma cena alegre, vá. Boas energias. Exatamente. Vá, é demonstrar que a amizade. Sim. Também conta. E a música está boa, pá, estou a gostar bastante da música. Para mim o riff inicial é a parte que eu mais gosto. E a parte dela também, a vocalista. Sim, ela conta ela sozinha. Aqui já não, em certas músicas também, algumas só ouvimos, notas que ela não é tão jovem. Notas mais pela voz. Aqui deve ter sido do segundo álbum, acho eu. Segundo ou terceiro. Mas pronto. Malta, baby metal, baby metal. É isso. Está aprovado, é baby metal. Por acaso, gostei da música, a música é fixe. Karate. Para mim é daquelas músicas que uma pessoa pode ouvir e ouvir e ouvir, que não se cansa de ouvir. Eu não me canso. Não me canso de ouvir, pelo menos este som. Já ouvis muitas vezes. Curto este som. Porque eu gosto. É pá, também gosto, mas.
Chama, chama, para mim chama. Só mais pelo riff de guitarra inicial, ou como é a parte que eu mais curto. Sim. Gostei, não é da minha música favorita de baby metal, mas gostei. Gostei, sim, senhores. Está a provar. É isso, malta, por hoje. É isso. Por isso, olha, não se esqueçam mais uma vez, morrem o sininho, espanquem para aí o like, inscrevam-se no canal com carinho e com vocês, vamos chegar aos 500 subscritores. E mais uma vez... Está lá perto. Arigato, obrigado. Obrigado. Thank you a todos que se inscreveram até hoje no canal. Muito obrigado. Vocês estão aqui. Até ao próximo vídeo. Tchau.